para fazer suplicar e fazer sua ação de graças ao Deus da paz. Somos convidados a cuidar desta vinha, para nela vermos florescer abundantemente o amor, a justiça e a bondade. A Páscoa de Jesus se renova nas comunidades abertas à palavra da vida e dispostas a multiplicar os frutos da alegria do Evangelho, de modo que eles cheguem a todas as nações. De pé, vamos receber o nosso celebrante com seus auxiliares, cantando o canto de entrada, o número 297, 297. Como é bonito, Senhor, cada manhã te agradecer. Mais uma vez, seu amor vem me chamar para viver. Contigo, meu te amor, eu quero caminhar e assim. Nessa Santa Missa, o Padre está muito contente
Eu fiquei lá na porta, cheguei um pouco antes e fui ao meio das crianças. E eu vi umas crianças, inclusive, chegando ali, papai! Uma menina ali chamada pelo papai. Eu disse, olha, o papai está muito contente. Sabe por quê, criança? Porque você vem com o papai e vem com a mamãe para a igreja. Isso nos enche de alegria. E antes mesmo, estava aqui, o senhor Oswaldo dizia assim, uma criancinha morreu aqui na igreja, diz assim, oh, eu vou tirar salva hoje. Olhei para a criança e fiquei muito contente. E ele, não, padre, essa criança sempre faz assim. Há muitas crianças aqui que fazem isso aqui na igreja. E quando nós damos uma responsabilidade às crianças, elas ficam bem concentradas para aquele trabalho que nós fazemos. E se a gente não dá trabalho, elas não dão trabalho. Exatamente isso. Então, com esse espírito de alegria, de paz, de tranquilidade, de serenidade, a nossa festa com Jesus diante das crianças, vamos iniciar a Santa Missa, lembrando-nos do professor e da professora, lembrando-nos da nossa querida Margarida, por quem celebramos hoje um ano do seu falecimento. E ela gostava e amava as crianças como catequista. Amém? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, e a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Para que juntos possamos louvar o Senhor de uma maneira perfeita, consciente e ativa, necessitamos e precisamos da misericórdia do Pai. Por isso, reconhecendo os pecadores, cantemos suplicando perdão. O número é 36. Ato penitencial. Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Pai, que ele fica bondade, que a tua bondade se faça. Glória a Deus no céu e na terra.
do amor de Pai, mais do que merecemos e pedimos. Derramai sobre nós a vossa misericórdia, perdoando o que nos fez na consciência e dando-nos mais do que ousamos pedir. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para a liturgia da palavra. A palavra de Deus infunde sua força de vida em nós, que somos a vinha, cuidada com carinho pelo Pai e regada pelo sangue de Cristo para produzir os frutos que a humanidade necessita. Possamos a leitura do livro do profeta Isaías. Vou cantar para o meu amado o canto da vinha e de um amigo. De um amigo meu. Um amigo meu possuía uma vinha infértil e inóspita. Cercou-a, limpou-a de pedras, plantou videiras escolhidas, edificou uma torre, no meio e construiu um lagar. Esperava que ela produzisse uvas boas, mas produziu uvas selvagens. Agora, habitantes de Jerusalém e cidadãos de Judá, julgai minha situação e a de minha vinha. O que poderia eu ter feito a mais por minha vinha e não fiz? Eu contava com uvas de verdade, mas por que produziu ela uvas selvagens? Pois agora vou mostrar-vos o que farei com minha vinha. Vou desmanchar a cerca e ela será devastada. Vou derrubar o muro e ela será pisoteada. Vou deixá-la insulta, inculta e selvagem. Ela não será podada nem lavrada. Espinhos e sarças tomarão conta dela. Não deixarei as nuvens derramar a chuva sobre ela. Pois bem, a vinha do Senhor dos Exércitos é a casa de Israel, e o povo de Judá, sua mulher da plantação. Eu esperava deles frutos de justiça, e eles a injustiça. Esperava obras de bondade, e eles a iniquidade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Meditemos o Salmo responsorial, cujo refrão é: a vinha do Senhor é a casa de Israel. A vinha do Senhor é a casa de Israel. Arrancastes do Egito esta videira, e expulsastes as nações para plantá-la. Até o mar se estenderam os seus sarmentos, até o rio os seus rebentos se espalharam. A vinha do Senhor é a casa de Israel. Por que razão vos destruíste sua cerca, para que todos os passantes a aglutinem? O javali da mata virgem a devaste, e os animais do descampado nela pastem? A vinha do Senhor é a casa de Israel. Voltai-vos para nós, Deus do universo, olhai-nos altos céus e observai, visitai a vossa vinha e protegei-a. Foi a vossa mão direita que a plantou, protegei-a e ao rebento que firmastes. A vinha do Senhor é a casa de Israel. E nunca mais vos deixaremos, Senhor Deus. Dai-nos vida e louvaremos vosso nome. Convertei-nos, ó Senhor Deus do Universo, e sobre nós iluminai a vossa face. Se voltardes para nós, seremos salvos. A vinha do Senhor é a casa de Israel. Leitura da Carta de São Paulo aos Filipenses. Irmãos, não vos inquieteis com coisa alguma, mas apresentei as vossas necessidades a Deus em orações e súplicas, acompanhadas de ação de graças, e a paz de Deus, que ultrapassado todo entendimento, guardará os vossos corações e pensamentos em Cristo Jesus.
mais, irmãos, ocupai-vos com tudo o que é verdadeiro, respeitável, justo, puro, amável, honroso, tudo o que é virtude, ou de qualquer modo mereça louvor. Praticai o que aprendestes e recebestes de mim, ouvi de mim, vistes e ouvistes. Assim, o Deus da paz estará convosco. Palavra do Senhor. De pé, para a gravação ao Santo Evangelho. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Eu vos escolhi, foi no meio do mundo, a fim de que deis o fruto que dure. Eu vos escolhi, foi no meio do mundo. Amém, aleluia, aleluia, amém. Canto de aclamação é o número 348. Da liturgia de hoje, concluindo que, tanto a primeira leitura
quanto a terceira leitura e que tem um reflexo da ação já vivencial na segunda leitura, tirada da carta aos Filipenses, capítulo 4, versículo 6 até o versículo 9. Primeiro, um amigo meu possuía uma vida. Na primeira leitura, Isaías 5, 1, 7. Esse amigo não somente se orgulha de ter uma vida comum, ele se empenha, se dedica, implica todos os seus recursos e forças, capacidades, a sua vontade e inteligência, a sua sabedoria, para que esta vinha, uma vez preparada, possa dar frutos, possa produzir uvas boas, doces, uvas que proporcionem um delicioso vinho, para que os anjos, os arcanjos, para que toda a corte celeste se alegre diante das obras, dos frutos que se podem colher desta vida. E Deus, afinal de contas, é esse dono dessa vida, que prepara o mundo inteiro. E poderíamos ir até ao livro de Gênesis, capítulo 1, versículos 1 até ao versículo 25. Deus criou todas as condições possíveis e imagináveis para que nós, homens e mulheres, pudéssemos encontrar um jardim, o jardim do Éden. E ali, depois de Deus ter feito a criação inteira, Deus disse: façamos o homem à nossa imagem e semelhança. Homem e mulher, Deus assim os fez. E como se não bastasse, Deus disse ao homem e à mulher: crescei-vos, multiplicai-vos, sujeitai a terra e adornai-vos. É a grande missão. Assim, queridos irmãos e irmãs, com essa fala do livro do Gênesis, nós vamos dar uma viagemzinha até o Evangelho. Mateus capítulo 21, versículos 33 até o versículo 43. Deus esperava receber os frutos desses homens e dessas mulheres que foram nesse mundo, como vinhadeiros. O que que acontece? Os vinhadeiros, em vez de produzirem, eles não começam a apropriar-se, começam a dizer: nós não podemos ser convenientes a essa palavra, aquele que nos mandou, aquele que nos colocou neste mundo, e vamos desobedecer. Então fazem um pecado, revoltam-se. E agora, voltando de novo para o livro do Gênesis, Adão e Eva, no capítulo 3, fazem um pecado. E quando Adão e Eva fazem o pecado, estraga-se tudo. Deus, que fez o homem tão bem, tão maravilhosamente, e parou no sétimo dia, contemplou a sua obra e achou-a digna, os homens estragaram tudo. E quando os homens estragam, agora habitantes de Jerusalém, cidadãos de Judá, julgai a minha situação e a situação da vida. O que eu não fiz? O que eu poderia fazer mais e que não cheguei a fazer? Cerquei a vinha, o jardim, limpei a vinha de pedras e construí, edifiquei uma torre no meio e construí um lagar. A gente pode pegar uma das crianças, esse menino ali, onde é aquele filhinho? É cá. Isso, que bonito. Hoje o padre gosta muito de crianças hoje. Sobe aqui. Sobe um pouquinho. Isso. Agora eu vou falar, eu vou indicar o que você vai falando, tá? O que é isso aqui? Oi. Isso. E o que é isso aqui? Orelha. O que é isso aqui? Orelha. Orelha. E na orelha o que é? Ouvido. Ouvido. E o que é isso aqui? Nariz. Nariz. E o que é isso aqui? Cabeça. E aqui o que tem aqui? Coração. E o que é isso aqui? Braço. Braço. E essa parte aqui? Essa parte aqui e aqui?
Mão. E o que é isso aqui? Perna. Perna. E o que é isso aqui? Pé. Isso. Uma salva de palmas. A criança passando teste. Então, eu podia perguntar, para que servem os olhos? Os olhos servem para olhar. Para ver. E o que serve a nossa boca? Para falar. Para falar. Isso. Não é a criança que continua a falar. É? E para que servem os ouvidos? Para ouvir. Para ouvir. E o que serve a nossa mão? Para que serve a nossa mão? Para mexer. Para mexer. Fazer isso, fazer aquilo. E para que serve a perna? Para andar. Vejam como Deus caprichou em nós. Vejam como Deus não pensou em nós para a gente ficar parado sem fazer nada. Deus nos fez para que nós produzamos os frutos de nós que Ele está esperando. E a gente podia se perguntar, ok, eu então sou a vinha do Senhor. E sendo vinha, Deus plantou em mim vinhateiros, videiras. E essas videiras, Deus espera que eu, com os olhos, possa ver as qualidades, as virtudes, os dons, né? Tudo aquilo que as pessoas fazem, eu possa enxergar. O que acontece com a mim, comigo? Eu não vejo as qualidades, as virtudes que estão com os olhos dos erros. Só vejo as falhas. Só vejo os defeitos. E às vezes eu procuro onde não há defeito, procuro defeito. Deus me deu os ouvidos para ouvir, escutar. Em vez de eu ouvir coisas boas, de escutar coisas boas, em vez de os meus ouvidos serem o filtro, coisas boas devem entrar dentro de mim. E coisas ruins não podem entrar. Eu sou escuto coisas ruins. Em vez de eu ensinar às crianças coisas boas, eu sou ensino às crianças coisas ruins. As crianças, em vez de ouvirem palavras para bem, meu filho, que bonito, meu filho. Ai, que alegria! Meu filho, você é o orgulho do papai. Você é o orgulho da mamãe. A gente só chuta lá longe. Saca ali, seu capeta! Saca ali, você quer ser minha desgraça. Você usa o quê? A gente, em vez de fazer coisas boas, a gente só faz coisas ruins. É por isso que o texto diz: eu esperava que essa vinha produzisse frutos bons. Mas o que aconteceu? Só produziu abrolhos. Agora, vamos, sem temer os juízes, pensar comigo: o que é que eu não fiz que deveria ter feito? E às vezes eu, como papai, eu, como mamãe, eu, como avó, eu, como avô, me revolto diante do filho quando o filho está fora da casinha e me dá dor de cabeça. Ele diz assim: padre, aonde eu errei? Eu fiz tudo o que estava ao meu alcance, mas o meu filho não conseguiu. Eu errei aonde? A sensação que você tem de desespero, de desconforto, quando o seu filho está fora da casinha e você se pergunta onde você errou, é a mesma coisa que Deus pensa de você quando você está longe, quando você não produz, não se comporta como deveria se comportar. E é por isso que cada um de nós deve se sentir, primeiro, como a vinha do Senhor. Segundo, cada um de nós deve se sentir como a videira que deve produzir uvas boas. Mas quais são essas uvas boas? Olha o que Paulo vai dizer na segunda leitura. Meus irmãos e minhas irmãs, quanto ao mais, ocupai-vos com tudo que é verdadeiro. Primeiro fruto, a verdade. Eu devo produzir frutos de verdade. Respeito, justiça, pureza, amor, honra, tudo que é virtuoso, ou de qualquer modo, mereça louvor. É isso que Deus espera da gente. São os frutos que nós devemos produzir.
Nós não podemos ser amargos, azedos. Não. Deus não fez ninguém para ser azedo. E não, não. Chega. Porque o mundo está vivendo. Chega o que o mundo está produzindo, o lixo que está entrando pelas nossas casas através da televisão, através da internet. Chega! O mundo já está produzindo lixo. Agora nós, dentro de nós, Deus espera produzir obras boas. Não podemos nos deixar levar, contaminar, não nos podemos deixar destruir. Chega o que o mundo está fazendo, as destruições. Nós fomos colocados neste mundo para sermos de fato as pérolas preciosas. E essa corresponsabilidade deve ser de fato uma corresponsabilidade que chame a atenção a todos nós. E sejamos colaboradores para que de fato, olhando para São Brás, São Pedro, Santa Teresinha do Menino Jesus, olhando para Nossa Senhora da Conceição Aparecida, e ontem nós celebramos, a celebramos sob o título de Nossa Senhora do Rosário, e poderíamos falar de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, a exemplo dessas pessoas, Paulo vai chamar a responsabilidade para si e vai dizer: praticai o que aprendestes e recebestes de mim, ou de mim vistes e ouvistes. Paulo está exatamente nos chamando para que nós olhemos para essas figuras que nos antecederam e que hoje desempenharam um papel, que desempenharam ontem um papel importantíssimo e inadiável, para que nós soubéssemos, aprendêssemos a ler, a escrever, para que nós aprendêssemos a rezar o Pai Nosso, a Ave Maria. E essas pessoas, meus irmãos e minhas irmãs, são aquelas e aqueles que nós chamamos de nossos professores e professoras. Por favor, há uma professora aqui, ainda que seja aposentada? Isso, professora aposentada, professora lá. Maria do Rosário Cadê também, professora. Uma salva de palmas para vocês e professores. Vocês que estão aqui, nós que estamos vivos, parabéns pelo exercício do ministério, do magistério. Mas também há outros professores que nos ensinaram a fé católica. O primeiro professor da minha vida como cristão e cristã é a minha mãe. A primeira professora é a minha mãe. O primeiro professor é o meu pai. E é por isso que eu cheguei um pouquinho mais cedo, para entrar aí na porta da igreja, ver se os pais trariam como professores primeiros os seus filhos para a igreja. Porque dando os seus primeiros passos na fé, e eles e elas aprendem com seus pais. Quem é Deus? Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me vejo. Eu vou ver o que ela está falando. Tem que guardar o governo e assim sucessivamente. E essa oraçãozinha não se aprende na escola, não. Se aprende aonde? Em casa, com a mamãe e com o papai. E por isso, com a vovó e o vovô. Por isso, os pais e as mamães estão aqui para ter esse mandado ao Paulo. Louvado seja Deus, você de paz. Você está exercendo um ministério sagrado. Você está sendo aquele vinhadeiro e aquela vinhadeira que Deus confiou a vinha. E é necessário que essa vinha dê frutos através de você. A segunda leitura do Evangelho, de fato, faz com que nós sejamos responsáveis e corresponsáveis. E seremos cobrados por Deus e no pai e na mamãe, depois de sair de casa, vão para a catequese, vão para a escola, e aí o trabalho que se iniciou dentro de casa continua sendo executado na igreja
e continua sendo executado na catequese. E é por isso que os catequistas e as catequistas, e hoje de modo muito especial destacamos a figura da Dona Margarida, que foi, é e sempre será a catequista de muitas e de muitos de vocês que estão aqui na igreja. Celebramos um ano do seu falecimento, mas o que nós aprendemos dela, jamais nós esqueceremos. E é por causa disso que nós, homens e mulheres, catequistas, exercemos o nosso ministério, a nossa responsabilidade na vida, e tantas outras catequistas que estão aqui, que são professoras, mas não lá de fora, são professoras da doutrina católica. E são aquelas pessoas que, como Paulo diz, vós ouvistes de mim e vistes de mim, aprendestes de mim, agora vivei em paz, trabalhai na edificação do corpo místico de Jesus Cristo, que é a própria igreja. São esses frutos que Deus espera de nós. É assim que Deus se comportará com a gente se nós não formos realmente os verdadeiros trabalhadores da sua missa. Hoje, queridos irmãos e irmãs, somos também convidados a nos questionar e somos instigados a assumir as nossas responsabilidades. Eu sou a vinha do Senhor. Preciso produzir frutos. Eu preciso ser diferente. Eu preciso ser um canal de graça. Deus me deu tudo. Chamei a criancinha aqui e fui perguntando. E ela foi dizendo aquilo que está dentro do seu próprio corpo. E ela sabe qual é a função de cada órgão que está dentro do nosso corpo. Agora precisamos de colocar a render. Esses órgãos que estão dentro de nós precisam exercer as suas funções pelas quais Deus as destinou. O olho serve para ver, então veja. Olhe. Os ouvidos servem para ouvir, então escute e ouça. As mãos foram feitas para serem abanadas, segundo ele, mas sobretudo para cumprimentar, para trabalhar, para ajudar, para edificar, para abraçar. Você já viu o poder do abraço? A cura pelo abraço? Então, abrace mais. Porque você não sabe quanto tempo ainda tem. Por isso, ouça mais, porque você não sabe quanto tempo ainda tem. E lembremos-nos de que os frutos que Deus espera da gente, eles dependem da nossa idade. Criança, Deus espera dele um tipo de fruto. Aos adolescentes, Deus espera deles um tipo de frutos. Aos jovens, Deus espera deles um outro tipo de frutos. Aos adultos, casados, Deus espera deles um tipo de frutos. Aos adultos solteiros, Deus espera deles também outro tipo de frutos. Aos casados que têm filhos, Deus espera deles um outro tipo de frutos. E aos casados, mas que não têm filhos, outro tipo de frutos. Ninguém deve passar por este mundo e deixá-lo do jeito que o encontrou. Cada um de nós deve passar por este mundo deixando o mundo um pouco melhor do que quando o encontrou. E então, a nossa passagem por este mundo não será em vão, porque nós somos a vinha do Senhor. Vamos nos colocar de pé, vamos renovar a nossa fé, dizer: creio em Deus, Pai do Senhor. Creio no Espírito Santo, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados.
irmãos e irmãs. Por Deus, bem como em amor e misericórdia, nos chama a ser missionário de sua vida na família, na comunidade, em todos os lugares. Peçamos ao Senhor também para as necessidades da igreja e do povo brasileiro, dizendo: Fortalecei, Senhor, a vossa missão. Sustentai, Senhor, vossa igreja em missão de anunciar a alegria do Evangelho a toda a humanidade. Nós vos pedimos: fortalecei, Senhor, a nossa missão. Protegei os ministros da igreja para que continue sendo uma vinha fecunda, testemunhas de Jesus Cristo no mundo. Nós vos pedimos: olhai pelo povo brasileiro, que há 300 anos vive sob o comando de Nossa Senhora Aparecida, para que continue lutando por um país justo, fraterno e solidário. Nós vos pedimos: recompensai a generosidade, a doação de tantos missionários e missionárias que se encontram nas periferias humanas e existenciais, testemunhando a alegria do Evangelho. Nós vos pedimos: concedei-nos a exemplo dos beatos brasileiros André e de Sovarel, Ambrósio, Ferro e companheiros, que serem canonizados no próximo domingo, testemunhar com nossa vida e fé que professamos. Nós vos pedimos. Convocamos todos juntos a oração da campanha missionária. Deus de misericórdia, que enviaste o vosso Filho Jesus Cristo em vossos sinais com a força do Espírito Santo, ensinai-nos a caminhar juntos a exemplo de Maria, nossa Mãe Aparecida, celebrar os 300 anos do encontro da imagem. Sejamos em toda parte testemunhas proféticas da alegria do Evangelho, para a Igreja de Saída. Amém. Sentados para a liturgia da palavra. Santo, as ofertas hoje é o dia do dízimo. Então, antes do cantor, vamos fazer a oração do dízimo, que está aqui nos cartazes para frente. Vamos todos ler a oração dos dizimistas. Recebei, Senhor, a minha oferta. Ela não é uma esmola, porque não sois mendigo. Não é apenas uma contribuição, porque não precisas dela. Não é o resto que me sobra que vos ofereço. Essa importância, Senhor, representa a minha gratidão e o meu reconhecimento, pois se tenho algo, é porque me deste. Amém. Dízimo é partida. O canto do ofertório é o número 88. Eu tenho prazer nas mãos do altar, porque fui cordeiro. Eu venho trazer pra junto do altar o
E nós suplicamos,
e participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo e do seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente para o mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do nosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos da vossa filha Margarida Castro, por quem celebramos um ano de falecimento. E chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhe, tendo participado da morte de Cristo no batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos, professores, que nos ensinaram a ler e escrever, que o Senhor já chamou. E chamemos também o Senhor batismo, que morreram na esperança da ressurreição de todos que partiram desta vida. Acolhei-vos na voz, na luz da vossa face. Enfim, nós nos unimos, tendo piedade de todos nós, os professores, as nossas crianças, os nossos filhos, os professores aposentados também que já deram o seu sangue e que fazem parte da nossa comunidade, todos os catequistas, e dando-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria Mãe de Deus, São José, seu esposo, os santos apóstolos, São Brás, e todos que neste mundo nos serviram a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Recebemos o convívio dos eleitos. Cristo, como Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, com toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, rezemos, Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dando-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, e enquanto temos a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e glória, graças a Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes aos vossos pecados, mas a fé que animou a vossa Igreja. Dai-vos, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Oh!
Vamos rezar uma. Vamos rezar uma Ave Maria em homenagem à nossa catequista, coordenadora, amiga, que há muito trabalhou comigo e com todas as catequistas, em homenagem à Mariana. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Antes dos avisos, o William vai fazer uma homenagem à nossa amiga Margarida, sua mãe. E também nessa homenagem, já queria aproveitar, chamando aqui na frente todos os professores vivos, que estão aqui presentes, aposentados, da nossa comunidade e de outras comunidades. E eu quero pedir para as crianças que vão fazer a homenagem ir lá para trás, que a homenagem vai ser agora. Eu queria pedir para as professoras, Dona Maria do Rosário, Dona Ana Maria de Bem, e na frente aproveitar a homenagem todos juntos. Outras que não são da nossa comunidade, que não têm nome, eu convido para comparecer aqui na frente. Professor Martins, vem se pôr. Os professores e professoras. Eu sei que não tem. Primeiramente, eu gostaria de parabenizar a todos vocês, antes da homenagem. Gostaríamos de pedir para que cantássemos os parabéns para todos os professores. Parabéns a você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns para todos vocês, professores. Essa homenagem a gente preparou em especial pelo ano de falecimento da mãe, né, a Dona Margarida, que todos conheciam, uma pessoa muito atuante na comunidade, e a gente achou que fosse necessário fazer essa homenagem para ela. Eu gostaria também de ressaltar a família da Dona Elba Fidelis Duarte, que está toda aí, né, do seu Oliveira, desculpa, que estão todos aí também, está fazendo 4 anos. Do seu José, 4 do seu José e 3 da Dona Elza. A gente também gostaria de ressaltar que a família também está toda reunida. Hoje eu pensei em você com saudades e meu coração se encheu de tristeza. E fez as lágrimas transbordarem pelos meus olhos, mas não há nenhuma novidade nisso, porque eu pensei em você ontem, anteontem e todos os dias desde que você se foi. Eu penso em você em silêncio e muitas vezes chamo o seu nome. Penso em você, penso que você ainda está aqui ao meu lado, mas infelizmente, tudo que resta são as memórias, as imagens, objetos, as músicas e os poemas que me fazem lembrar de você e reaceitar o amor dentro do meu coração. A sua lembrança continua viva, presente, latente em minha vida, em todas as partes da casa e nunca irá desaparecer. Deus agora tem você em seus braços, mas eu terei você eternamente em meu coração. A gente, então, agora nesse momento, o coral preparou um canto que foi o último canto que eu ainda consegui cantar para ela, no meio do hospital, e as crianças vão me engajar. Eu era pequeno, só eu e a noite ao pé da cama, juntava as mãozinhas e rezava pensado, mas rezava com alguém que ama, mas a verdade.
A Deus, por nos ter dado uma mãe, sobre o dia de Nossa Senhora Aparecida, por nos ter dado alguém que na nossa comunidade desempenhou uma função importantíssima, nos ensinando, nos corrigindo, nos amparando e, sobretudo, nos ensinando a ler e a escrever, que é a nossa mãe em casa, nosso pai em casa, o nosso professor na escola e o nosso catequista na igreja. Parabéns a vocês pelo vosso empenho, pela vossa dedicação. Essas crianças, de fato, serão aquilo que vocês fizerem, que elas sejam. A criança será aquilo que a mãe e o pai, o professor e a professora, o catequista e a catequista quiserem que elas sejam. Então, queremos, com crianças, agradecer e louvar a Deus. E a título de homenagem, as flores que estão aqui agora estão muito poucas. Então, eu gostaria de perguntar para vocês quem é o professor com maior idade e o professor com menor idade. Aqui, vocês estão aqui. Eu tenho maior idade, eu tenho 67 anos, vou fazer 68 em janeiro. Isso, aí você recebe uma flor dessa menina aqui. Isso. E quem é a melhor? A melhor recebe uma flor. Oremos. Possamos, ó Deus Onipotente, saciarmos do pão celeste e embriagarmos do vinho sagrado, para que sejamos transformados naquele que agora recebemos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A vinha do Senhor somos nós. Deus espera que nós produzamos frutos bons. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.